É, eu recebi um e-mail aqui que tu não vai gostar nadinha, sabe? Unfortunately, the narrator paints with a broad brush and a number of statements are simply not true. A observação do cara lá americano, que tem que ter um consultor. This is really not gonna get us anywhere, I'm sorry. I sent you guys so many references already. You need a hero. Like a hero fighting to keep the forest standing. It's the preservation of the forest. It's not that difficult. I mean, who wants to watch a political film about the Amazon right now? Assim, não dá para achar que os abolicionistas não eram racistas, né? Não dá. Mesmo o próprio Charles Darwin, ele acreditava em raças e hierarquias entre humanos. Para ele, tanto o indígena da Amazônia quanto da Patagônia eram inferiores aos europeus. Ele só achava que eles não deviam ser escravizados, por causa disso. What the heck are you guys trying to explain? I mean, no, nobody cares how you got there. Nobody wants to hear about that. People want to know how the Amazon is going to be preserved. Já cheguei aqui. Não tem nada. É inacreditável. Entre todas as coleções do museu, só essa ninguém pode ver. É muito estranho. It's not a festival film. Too many ideas and not enough art, honestly. Tu sabe, foi muito trabalho e muito estudo para que a gente pudesse dizer o que a gente está dizendo. Acho que a gente não deve mudar nada, não. It's about redemption through love, man. It's like pure Christian love that's going to redeem the entire world, even the Amazon sort of thing.